de eu me preparar, de aprender. Eu acho que é bem, bem importante mesmo fazer. Eu achei muito bacana tudo. Eu acho que é um momento legal para a galera dar uma relaxada. O futuro do país está na mão da educação, porque através da educação a gente vai ter pessoas que se conscientizam melhor socialmente. Tem alguns planos até 50% de bolsa, né, com juros zero. Achei bem, bem legal, bem bacana. Eu descobri que tem alguns projetos de financiamento que podem facilitar bastante. Hoje em São Paulo, a São Judas foi a primeira a fazer um simulado Enem presencial para que o aluno sinta no dia o que acontece com ele. A ideia é fazer mais um presencial para que ele se prepare ainda melhor para novembro, quando é o Enem oficial. Super valeu. Gostei. Super valeu. Super.